forró. Ô, macho, velho de gado, vamos botar pegada descendo na boiada, subindo a ladeira, contramão, chama na capa, feitoreira. Menina, aqui o bugue-ugue hoje tá top. Top 10 do Brasil. Deixa eu ir pra cá. Deixa eu chegar pra pertinho dele. Vem pra cá, Chiquinho do Alemar. Vem pra cá. Eu me ligado. Só você usa esse chapéu diferenciado. Esse chapéu é o motivo de comentários em todo lugar onde a gente passa, né? Sucesso. Quando eu comecei, Zito, a usar esse chapéu, João Paulo sabe, lembra do meu início. É muito bem. Eu caminhava pela rua com esse chapéu e o pessoal dizia, olha o doidinho onde vai ali. Hoje não. Olha o doidinho ali hoje, onde vai. Engraçado, quando passa agora, olha o Chiquinho do Alemão. Ali é Chiquinho do Alemão. É, já conhece, que é bom, diferente. Né? A gente criou essa identidade, essa indumentária. É. Né? E as pessoas chacoteavam, né? Usavam, desdenhavam, né? E hoje, graças a Deus, você já reconhece o personagem através do chapéu. Você criou a identidade, né? Até na Europa, eu tava na Europa, eu chegava com esse chapéu, o povo começava a me olhar assim, pai, eu tô diferente. Ele disse, não, Chiquinho, é seu chapéu. Outra coisa, só porque você criou a identidade, né? Mas muita gente por aí fora já está imitando também. Presta atenção. E outra coisa... Aparece no Face, aparece nas redes sociais. Eu lembro quando eu cheguei no programa de Clemilda, da primeira vez que eu cheguei com esse chapéu, ela olhou assim para mim, aí disse, Chiquinho, não tinha um maior, não. Esse é achou pequenininho, tá bom demais. Legal. Vamos balançar a boiada? Vamos, eu vou homenagear o mestre Ararão do Nordeste, certo, que é o avô do Wagner sanfoneiro Lima. Aí, né? E pai do meu amigo Escurinho, que aniversariou recente. E o Gil do Ararão também aniversariou recente. E eu cresci ouvindo ele cantar essa canção. Muito bem. E vou fazer essa. Vamos lá, minha banda. Chama por baixo, vaqueiro e tom. Alô, Ararão do Nordeste. Vamos embora. Puxa o fôlego, Ravengar. Domingo e segunda eu mandei chamar viriato para encorar o meu zabumba. A festa em Gameleira é sábado, domingo e segunda. As moças em Gameleira não querem nem ver falar em sujeito cabeludo, não quer ver guitarra tocar. Elas querem a sanfona, o triângulo e a zabumba. É aí que a paia voa, sábado, domingo. É aí que a paia voa, sábado, domingo e segundo. Rasibá! Puxa o fole, Gilcinho! Eita, velho! Se deu no violão! Eu mandei chamar viriado para encorar o meu zapumba. A festa em Gameleira é sábado, domingo e segunda. Eu mandei chamar viriato para encorar o meu zabumba. A festa em Gameleira é sábado, domingo e segunda. As moças em Gameleira não querem nem ver falar em sujeito cabeludo, não quer ver guitarra tocar. Elas querem a sanfona, o triângulo e a zabumba. Domingo e segunda, é aí que a paia voa, sábado, domingo e segunda. Puxa o fole e Wagner Lima, Pelé na zabumba. Eita, coisa bonita. Segura a pisada, vaqueiro. Segura. Vamos embora. Vamos botar pocando. Meus amigos, tá chegando no final do programa, né? Vou mandar o Chiquinho do Alemar cantar mais uma pra pegar descendo, isso? Chiquinho do Alemar. Sim, senhor. Vamos fazer mais uma pra pegar descendo. Vamos fazer, isso? Vamos fazer. Amarradão, agradecidaço de ser acompanhado por essa banda maravilhosa. Muito bem, eu quero lhe agradecer demais. Parabéns pelo trabalho, por ser um grande defensor, um poeta que faz forró com dignidade. Sim, sim. Escreve também muita coisa. Estamos aí, né? Fazendo a nossa parte, dando a nossa parcela de contribuição. As escolas aí, ó, que segure, vamos. Tamo junto. Um rapaz que é top.
para mostrar para nossa criançada que vale a pena, viu? O Brasil precisa disso. O Nordeste, o Sertão, tá bom? Chiquinho do Alemar, nosso muito obrigado por tudo. Toma 5 para fazer 10. Nunca dei nada mesmo para fechou. Tu, né? Fechou. É. É, gostei da pegada. Fazer uma canção de minha autoria, que fiz em homenagem a um sanfoneiro lá da comunidade, onde certo. Eu cito vários outros artistas que muito já estiveram bem. Lá no forró da comunidade. Certo. E você também conhece a festa que a gente faz. Beleza, joia. E muito a gente boa. Vai cantar é tradição primeira aquela mão, festa. É do nosso CD novo. Certo. Primeira vez que a gente tá lançando. Opa, em primeira mão aqui no em programa. Primeira mão aqui no programa. Demorou. Vamos embora, maestro. Segura um pouquinho, viu? Segura aí. Só um cadinho, meus amigos. Chegamos no momento final do programa mais brejeiro do Brasil, nossa terra, nossa gente. Vamos fechando a bodega. Por hoje é só. Semana que vem tem mais. Glória a Deus nas alturas, Pai na terra, os homens de boa vontade. Tudo de bom, saúde e paz. Aceite da carga e tome forró. Quem é que toca esse som? Baixinho do acordeão. Menina, quem tá no som? É baixinho do acordeão. Baixinho do acordeão, grite bem alto como faz esse som. Baixinho do acordeão, quando baixinho puxa o fole, lá ninguém fica parado. E o arraia da vaza, rapidinho fica lotado. E ele segue noite adentro, caprichando no gogó. Aí segure menino, que são 12 horas de forró. Mas quem é que toca esse som? Baixinho do acordeão. Menina, quem tá no som? Baixinho do acordeão. Minha comadre, quem é o dom? Baixinho do acordeão. Grite bem alto como vai esse som. Baixinho do acordeão. Com seu 120 baixo, zabumbeiro não se assanha. Haroldo escuro em quartinha, nenhum dos três acompanha. Tem que ter 10 zabumbeiros pra segurar o rojão. Porque baixa um canta-xote, arrasta peste, achar de baião. Mas quem é que toca esse som? Baixinho do acordeão. Quem dá melodia ao som? Baixinho do acordeão. Minha comadre, quem é o bom? Baixinho do acordeão. Grite bem alto como vai esse som. Baixinho do acordeão. Baixinho é bem diferente. Ele é dedo ligeiro da nossa comunidade. É o melhor sanfoneiro. Já tocou com muita gente que apareceu por aqui. Erivaldo de Careira, Isaac e Jorge Levi. Comadre, quem é o bom? Baixinho do acordeão. Quem tá no tom? Baixinho do acordeão. Grita aí bem alto quem é o bom. Baixinho do acordeão. Baixinho é bem diferente. Ele é dedo ligeiro da nossa comunidade. É o melhor sanfoneiro. Já tocou com muita gente que apareceu por aqui. Ararão, Ismael, Pinóquio, Anderson, Cido e Jucinho. Rosana me falou que ele é muito bom. Baixinho do acordeão. Bruca e Gisela diz que ele tem dom. Baixinho do acordeão. Mané de Laudina faz com ele um som. Seu Antônio Vereirinha diz que ele tem dom. Seu Diniz, o Pereirinha elogiou o som. Essa banda é diferente, ele é muito bom. Puxa o fole, galera, se bora! Ei, baixinho do acordeão, saudade! Comunidade da Vaza, tem saudade desse grande sanfoneiro. Acordeão.